Olá, chicos e chicas, que tal? todo bien? Sejam bem? Sejam bem-vindos a mais uma classe de espanhol. Eu sou Daniel, maestro da língua espanhola. Vamos estudar. Olá, galerinha da terceira série do ensino médio, né? Ou já os alunos também que já terminam, já concluíram essa etapa, né? Mas estão aí acompanhando nossas aulas. Sejam bem-vindos a mais uma aula. Sou o professor Daniel, professor de língua espanhola. E hoje, galera, nós vamos para a aula de número 6 e vamos trabalhar um pouco aí dentro da habilidade 8, né, da língua estrangeira, que é falar um pouco da diversidade cultural, né? E essa é uma temática, galerinha, que será trabalhada em várias aulas, né, porque, professor, dentro da língua espanhola nós temos uma variedade, né, de países, de culturas, né. Então, o espanhol, ele tem oficialmente, né, 21 países que são hispanohablantes, né? e, ou seja, tem o espanhol como língua oficial. Então, para a gente é, emergir, se, é, se penetrar dentro dessas culturas, né? é, a Gente é, são necessárias aí várias aulas. Tá? Então, a gente vai, claro que não tem como trabalhar todas, né? a gente geralmente vai trabalhar aqui aquelas que são mais voltadas para o Enem, né? aquelas que o Enem já falou, já mencionou, já cobrou, né, em alguma de suas questões aí, algum ano aí anterior, ele trouxe essa temática. Então a gente vai trabalhando né, dentro, com essa perspectiva. Né, o nosso foco é o Enem, né, é acertar o maior número de questões possíveis. Então a gente vai trazer essa temática né, associada aí ao Enem. Então hoje, galera, a gente começa né, falando de uma dessas tradições aí culturais, que é o Dia dos Muertos, né, que é o Dia dos Mortos. Creio que essa palavra não é nova para você, né? É, o cinema, né? Ele trata muito disso, né? Os livros, também a, dentro do, da sala de aula, mesmo aí nos anos que vocês tiveram contato com a língua espanhola, dentro de sala, creio que algum professor, né? O professor já trabalhou essa temática, né? É também, ela é, ela é conteúdo de projeto dentro da escola, né? Envolvendo aí geralmente na data ali, do final de novembro, né? Ali também o, o fim de outubro para o início de novembro, perdão, tá? Então, é o trabalho geralmente associado com Halloween, né? Que também é uma festa aí cultural dentro dos Estados Unidos. Então, esse Dia dos que é o Dia dos Mortos, né? É uma temática, é uma festa cultural, né? É uma data comemorativa, tem história, né? Tem muito conteúdo dentro disso. Então a gente vai ver como é que o Enem ele cobrou essa temática aí, né? Em anos anteriores, tá? Então vamos para o slide na tela. Lembrando sempre, galera, antes de iniciarmos, né, pegue o seu livro aí, né, resolve Enem, tá? Vamos utilizar de, hoje, na aula de hoje, o volume 1, tá? E nós vamos aqui para a página 118 do livro, tá? Questão 23. Então nós temos aí a imagem, né, a gravura, o recurso não verbal, e aí o título, né? El Dia de los Muertos en México. 2 de novembro. Né? Então, observe, né, dia dos mortos no México, data dia 2 de novembro. Né? E aí temos um textinho, né? Mas, como eu sempre digo, né, galera? A gente começa sempre pelo enunciado. Né? Por quê? Para justamente né, aplicar aquelas estratégias de leitura para a gente ver o que a questão quer. Né? Para a gente não perder tempo, não ficar fazendo aquela leitura e tradução, né? demorando bastante. Então, a gente vê logo o que a questão quer, vai lá no texto e tenta ser o mais é, breve, mais objetivo possível. Né? Como no Brasil, o México também homenageia seus mortos no dia 2 de novembro. Mas cada lugar tem suas próprias características, baseando-se no texto. A origem dessa celebração no México deve ser deve -se aqui. né? Então, observe aí que o enunciador ele já está dizendo, né? ele já está comparando, independente do país. Né, qualquer outro país ele tem sua cultura, né? então ele está dizendo assim como no Brasil, né, No México também o Dia dos Mortos né, é celebrado no dia 2 de novembro. Aqui no Brasil, claro, a gente chama Dia dos Dia de Finados, né? E lá no México o Dia dos Muertos. Só que a maneira como cada país trabalha essa temática, né, Ela é diferente. Geralmente aqui no Brasil não é um momento de festividade ou de alegria, né? Claro que é um momento de homenagem, né? Há tradições religiosas por trás, né? Também do dia de infinado aqui do Brasil, as pessoas vão, costumam ir aos cemitérios, acender velas, né? levar flores, então costuma dedicar aquele momento ali, né? Um momento ali religioso, aquele momento de homenagem ao seu ente querido que faleceu, né? No Dia dos Mortos, no México, nós temos uma pequena diferença, tá? Enquanto que aqui, né, a, a sensação se mistura, né, entre tristeza, não, não digo alegria, né? Porque eu nunca vi ninguém rindo dentro do cemitério, né? Por causa que está visitando um túmulo ali, né? Ou fazendo alguma festividade comemorando algo, né? Para nós é um momento mais de luto, de tristeza, de le lembrar-se da pessoa, né? De é, Homenageá-la, né? iluminar seus caminhos, né? de, de acordo com as tradições religiosas, enfim. Mas no México, né? essas sensações, galera, elas se misturam. Né? No México, não é um momento de dor, né? de, de, ali de luto, tá? É um momento que você homenageia os mortos, mas de uma maneira diferente, né? De uma maneira alegre, com comida, festas, tá? Então, a gente vai assistir agora um pequeno vídeo, tá, galerinha? Vocês fiquem bem atentos, né? Porque a linguagem, ela é somente não verbal, né? E vocês observem, né? com bastante detalhe aí o que tem ali por trás desse videozinho. Ele, dá, né? Ele faz um resumo muito aí. É, ele é muito objetivo, referente a Dia dos Mortos no México. como vocês puderam perceber no vídeo anterior, galerinha, existe uma crença, né, que uma crença religiosa, né, nós podemos dizer um mito, assim, digamos, né, que é, a pessoa ela tem uma certa passagem, aí, né, do, entre os mundos. Então, no Dia dos Mortos, esses mundos, né, eles ficam abertos aí para os mortos, né, virem visitar os vivos. Né? existe essa crença. É claro que isso, né? Existe toda uma cultura que é envolvida por trás disso, né? Geralmente aí dos povos pré-colombianos, né? Astecos, mais, os Incas, eles acreditavam nisso, aí, galera? Aí voltando à nossa questão no Enem, né? Aí quando a gente trata dessa questão, né, galera? A gente tá falando de diversidade cultural. Claro que a, a diversidade aqui relacionada nessa aula de hoje, né? Ao México. Né? Então, a diversidade cultural é um princípio que reconhece né, e legitima as diferenças culturais entre diversos grupos humanos, assim como a existência, convivência, interação entre diferentes culturas dentro de um mesmo espaço geográfico. Então, a diversidade cultural, galera, nada mais é do que as diferentes culturas. Só por que trabalha-se muito essa questão? É referente ao quê? ao respeito à cultura do próximo, né, à tolerância. Então, é, a intolerância, né? ela é muito questionada, né, ela, ela sempre ela é pauta de debates, né, de congressos, seminários. Que falam o quê? Justamente dessa intolerância, né? intolerância religiosa, cultural. Então, os índices de violência espalhados aí pelo mundo afora, né? Inclusive, os atentados terroristas, eles estão muito ligados a essa questão, né? Da indiferença, da intolerância à cultura do outro, né? Por que que pessoas explodem aí grandes capitais, né? Porque acreditam que a sua religião ou é melhor que as outras, ou a do outro não, não é adequada, né? Então, essa pauta aí, né, da tolerância e associada justamente a essa questão da diversidade. Então, quando se trabalha a diversidade é no sentido de respeitar a cultura do outro, galera. Então, nós temos, né, as a, a diversas diversidade cultural, a linguística, né, ou seja, o idioma, né, como um todo, principalmente, galera, na na, no, na língua espanhola, né? Costuma-se dizer e a gente trabalha isso nós professores que o espanhol ele é uma língua só né? não tem esse negócio né os europeus eles costumam ah, é, eles costumam meio que discriminar né o espanhol falado aqui na América do Sul e dizem ah não falo castelhano como se castelhano fosse uma língua diferente do espanhol galera castelhano é a língua espanhola né? língua espanhola é o castelhano não existe diferença né Existe o quê? Existe a, os, a variação linguística, mas não é porque a pessoa fala um espanhol diferente do da Espanha que ela não está falando o espanhol. Ela está falando uma variação do espanhol. Então, o espanhol ele é um idioma só. tá Claro que com as múltiplas variações. Então, isso tem que ser respeitado, né? O, a, a pessoa, o aluno, o estudante, não pode considerar o espanhol da, da Espanha, porque a Europa é o mais bonito, porque os nossos vizinhos aqui, Bolívia e Peru... Não, o espanhol dele é muito ligeiro, é muito rápido, Parece um boliviano falando, parece um peruano. Né? Eu costumo muito ouvir isso. O professor só parece um peruano falando. É num sentido, assim, pejorativo de dizer que é ruim aquele som, né? Não, galera. Nós temos nossas variações linguísticas, né? Nós, criamos nós sentimos muito mal quando a gente vai a outro local aí do país né lá pelo Sudeste e as pessoas elas discriminam o nosso, a nossa maneira de falar o nosso jeito né não é porque somos acreano que nós somos brasileiros todos nós somos brasileiros né então existe essa variação e devemos respeitar né então a diversidade cultural ela visa trabalhar essas questões né então temos a a variação né a religiosa a biológica né essas questões de padrões de beleza que também que muito a mídia coloca que na verdade não existe né os valores culturais então tudo isso junto né tudo que compõe ali dentro de um, a cultura de um país está dentro dessa diversidade né? professor e isso me ajuda a resolver o enem claro que ajuda porque você vai ver que não é só a questão de língua espanhola que trazem essa temática. Né? Dentro da linguagem como um todo, você vai ver essa questão de valores culturais, padrões culturais, variação linguística, tudo envolvido dentro dessa temática, galera. Então é muito importante a gente fazer uma reflexão sempre nesse sentido. Tá? Então, voltando para a questão, né? agora, depois de ter assistido o vídeo, né? depois de termos discutido aí um pouco sobre diversidade, fica muito fácil a gente acertar. Né? Então aí o texto ele praticamente está falando aquilo que tratou o vídeo, né? Que o Dia dos Mortos, né? Ele é uma tradição máxima aí da cultura mexicana e é voltada de muitos costumes, as pessoas gostam de ir né? ao cemitério, levando flores, tumbas, e também fazem todo um ritual que começa desde a madrugada, né? quando as famílias. Constrói altar, coloca aquelas fotinhas, né, das pessoas lá no altar para ser lembrada. Que segundo a tradição, aquelas fotinhas, né, ela representa que aquela pessoa ela vai ter, vamos dizer assim, um ingresso dela para passar do mundo para o outro, né. Tem até um filme que eu indico para vocês. O filme é Vida, Viva. A vida é uma festa, né, que ela retrata muito bem, né, essa cultura, né, detalhe por detalhe. Então aí tá falando, né, os... É, os altares têm grande significado, né? Porque eles representam justamente essa passagem. E a crença é uma, mes... uma mistura de tradições religiosas pré-colombianas, né? Então tudo isso que havíamos discutido anteriormente. Então vamos lá. Então tudo isso deve aqui a ah, a mistura entre a tradição cristã e as religiões que existiam antes no país. Falamos disso, né, galera? Possivelmente deve ser a resposta correta. Mas vamos analisar as outras para nós confirmarmos mesmo, né, e termos certeza. B, a família mexicana, né, ou seja, está dizendo que a celebração no México deve ser a família mexicana que gosta de levar flores ao cemitério. Galera, esse tipo de resposta, né, eles são muito perigosos, diga assim. Por quê? Porque so, Ele, o que, é que o enunciador faz? Ele pega parte do texto e coloca como alternativa correta. Aí, como tem muito aluno que ele não presta atenção no enunciado, o que é que ele faz? Ele faz o cara crachar. A primeira palavra que ele encontra, que for a do que estiver no enunciado, ele coloca como resposta correta. E se ele fizer isso nessa questão, galera, ele vai errar, porque várias alternativas aí tem parte do texto. Olha aí, a letra B. A família é mexicana e gosta de levar flores ao cemitério. Realmente, né? Falou isso aqui, ó. olha aí, ó. Né? A celebração, ó, muitos costumes. As pessoas gostam de levar flores ao cemitério, ó. É um fragmento, galera, mas não representa né, a o principal temática, né? Ou seja, não se deve a isso, não é porque a família. Ah, esse dia dos mortos surgiu porque a família mexicana gosta de levar a flor ao cemitério. Não, não foi daí que surgiu. Não tem nada a ver com a origem. A letra C, né? A festa que ajuda os mortos a irem por um bom caminho no além. Faz parte da tradução. Os espanhóis, os mexicanos, perdões, acreditam que essa, essa festa ajuda a iluminar o caminho? Acredita. Mas a origem foi nisso aí? Não, galera. O enunciado ele quer saber da origem. E aí faz parte da liturgia, ou seja, do ritual. Está né? lá no fragmento do texto. Se creio que ele ajuda seus muertos levarem um buen caminho durante la muerte. Ou seja, eles acreditam, mas faz parte da festa e não é a origem da festa. Então, o estudante ele tem que ter cuidado, tá? Então não é a resposta correta também. Letra D. Os altares que têm a função de enfeitar o cenário da festa, né? Aí nesse caso, galerinha, foi uma parte que nem foi falado, né? De em, em, altar que enfeita cenário. Não, altar na verdade ele é usado né? como uma liturgia para a passagem dos dois mundos. Né? Então também, olha lá, está né? falando os altares são completos e eles juntam os mundos, né? Então a letra D também está errada. E as cerimônias que são celebradas dentro da casa das famílias. Né? Na verdade, as cerimônias, galera, não são só celebradas né, dentro das casas da família. Ela também acontece no cemitério. Então, não pode ser a correta. Então, a nossa alternativa correta, a gente confirmou, né? É realmente a letra A, está aí, ó, mescla de, jun, é, mistura de tradições religiosas pré-colombianas e católicas. Né? Então, essa origem está justamente Nesse, né, nesse, pré, ou seja, nesses povos que aqui viviam, né, aqui perdão, não, lá no México, né, mas aqui também, né, galerinha, os povos pré-colombianos também habitavam toda a América, tá? Mas exclusivamente do México ali, né, os maias que habitavam ali, eles viviam, tá? E tinham suas religiões, suas crenças, né? E justamente Dia de dos Mortas faz parte disso. Então é a nossa alternativa correta. Então é isso, galerinha. A gente trabalhou um pouco da diversidade cultural voltada aí ao México, né? Galera, importante, né? Não esqueçam sempre de aprofundar o conteúdo, entrar na nossa plataforma, né? Para você é, fazer outras questões, né? Que trabalham com essa temática, galera. Até a próxima aula. Adeus.